cama do esfomeado. Não tá filmando, não, cara, não tá filmando, não. É ao vivo, ao vivo. Ao vivo. Eu vou cair nessa câmera. Linda, delicinha, né? Vem aqui, pretinha. Horário do almoço. Conversa é essa aí, gente? Ah, o Jorge tá filmando. O que que tá acontecendo aqui? Ah, eu tô com a minha carinhosa. Gente, me dá uma chave. Tá com chefe, né? Ó, o Lilma aí, Sué! Sué! Não, você não come isso? Deixa o Marcos ver. Deixa o Marcos ver. Salada! O Jorge tá filmando. Caiu da gente. É muita bochecha, né, filha? É muita bochecha, né, bochecha? É muita bochecha, olha. Muita bochecha. Assim dói, Mariane. Não, assim não pode, né? Assim machuca. Tá com fome, filha? Tá? A carinha dela. Tá com fome? Aí, por isso que ela tá com fome. Isso que ela tá gritando na bochecha. Tem pra comer, Vixe, pior que tá tem essa, ó. Não, Ixi, agarrou. Não vai comer, não. Agarrou. Olha, Yara. A Yara fica judiando de mim, Não judia as cabras, vem, Yara. Vem, Yara. Senta aqui do lado da prima. Tá aqui. Beijo lá também. Ah, meu Deus. Olha o barrigão, olha o barrigão, mostra o barrigão. Ali na frente. Olha o barrigão do menino. Oh, meu Deus do céu. Quer? Quer?